Oi, gente, boa tarde. Já tô vendo que tem gente chegando e eu tô aqui esperando. Deixa eu arrumar a câmera aqui, melhor. Tudo bem com vocês? Boa tarde. Hoje a gente vai fazer juntos um pano de copa que é uma graça. Deixa eu já mostrar para vocês. Olha que barradinho lindo que é esse. E ele é muito fácil de fazer. E a gente vai fazer juntos aqui. Então, pessoal, já vai colocando o nome de vocês, falando da onde vocês são, compartilhando esse vídeo, né? Chamando o pessoal para vir assistir. Eu quero agradecer ao Bazar Horizonte, pois sempre está me convidando para eu estar aqui. E a gente tem sempre nas terças-feiras, às 4h30, um encontro marcado aqui, né? E eu tento trazer sempre coisas diferentes e espero que vocês gostem. Me contem da cidade que vocês é, Zélia. Você é de Brasília, Roseli, boa tarde, Ana Maria Moura, boa tarde. Muito feliz de estar aqui com vocês. Já me perguntaram também. Porque eu mostro meus tecidos, é o meu cantinho, é o meu ateliê aqui. Falam, você tem loja? Não, não tenho loja não, a gente. Esse é o meu cantinho, meus tecidinhos, que sempre que eu vejo um tecido bonito, a gente vai comprando. Quem mexe com artesanato é assim mesmo, né? Você começa com um pouquinho, daqui a pouco você tem um monte. E esses tecidos aí, conforme eu vou achando um tecido bonito, eu compro e um dia eu vou usar. Mas eu gosto de ter porque na hora que vem aquela inspiração da gente fazer um trabalho, você tem fácil ali, né? Você tem perto de você. E também falando, a Ana Maria Moura é de Itu. A Maria Cardoso é de Suzano. Célia de Presidente Prudente, é muito bacana. Lissandra, boa tarde, Rio Grande do Sul, que maravilha. Boa tarde, Maria José. Então, gente, quem não me conhece ainda, né? Sou a Márcia Caires. Vocês podem me achar ali no Instagram. E no YouTube, lá tem bastante vídeos dos meus trabalhos e todos meus trabalhos, o que eu faço, o material, quem quiser adquirir o material, vocês encontram bem facinho no Bazar Horizonte, só entrar lá no site deles e eles te entregam em casa. Muito bom mesmo. Então vocês assistem meus vídeos, vê o Pet Richelieu, vê eu fazendo os cards, os barradinhos e corre lá e compra no Bazar Horizonte. Para quem tá chegando, ó, Isabel é de Campina da Lagoa, Paraná. Fátima Mogi das Cruzes. Maravilha! Gente, o trabalho de hoje vai ser esse barrado de pano de prata. Olha essas tulipas. Lindinho, né? Esse daqui é cor de rosa, mas o que a gente vai fazer aqui é amarelo. Aí vocês até também vê a diferença, né? Às vezes vocês podem fazer vários usando o mesmo material que eu estou usando aqui, porém de cores diferentes. E aí você faz até uma semaninha, por que não? Né? É usar a imaginação. Regina, boa tarde. Você é de Pelotas, Rio Grande do Sul. Seja bem-vinda. A Lúcia de Porto Alegre. Maravilha. Sejam bem-vindos, gente. Isilda é da Mooca. Ó, Mooca é aqui perto. Eu tô aqui em São Paulo, né? A Mooca já é aqui pertinho de mim. Vamos começar? Deixa eu mostrar para vocês então mais uma vez o pano e eu vou baixar a câmera aqui para vocês focarem aqui na minha mesa e aí eu vou mostrando todos os materiais que eu tô usando. Tá bom, gente? Vou baixar aqui.
Acho que dá para ver, né? Acho que dá para vocês verem aqui a minha mesa, né? Então, vou tirar daqui. Vou mostrar aqui para vocês a régua que eu estou usando. O encarte dessa régua, ela já vem um barradinho, tá vendo, gente? Que é para dar mais uma ideia na hora de vocês montarem. Peraí, deixa eu mexer na câmera. Acho que assim tá melhor, tá? Marcos tá me orientando aqui. Acho que assim melhorou, né? Então, ela já vem uma ideia aqui para vocês. Aqui atrás vem sempre tudo escrito. O que eu vou ensinar aqui sempre vem falando aqui. E aqui é a nossa reguinha. Que bonitinha. Ela tem todos os itens que a gente vai usar para fazer esse barradinho aqui. Você pode guardar ela num arquivo, né? Abrir um arquivo, uma pasta, que ela tenha furação aqui, e aí você vai colecionando suas réguas. Gente, então, para fazer esse pano, eu vou usar essas cores aqui. O legal também é que a gente sempre usa retalho, retalho pequeno. Olha, para minhas florzinhas, eu vou usar essa tira de amarelo. Para fazer a parte de baixo, eu escolhi um amarelo mais claro para fazer um composê, né? E o verde das folhas. É tudo tirinhas. A gente faz muito mesmo usando retalhos. Gente, aqui eu comecei a fazer as florzinhas, é porque para fazer eu preciso 9, né? 9 florzinhas. Então eu já trouxe uma parte já feita para ir adiantando. Deixa eu mostrar também as canetas que eu uso, as canetinhas e duas pontas. Tem minha foto aqui, hein, gente? Olha aqui, ó. É para diferenciar de outras canetas que tem no mercado. Ela é da Decorarte. Então, vocês vão encontrar, são 25 cores. Vocês vão encontrar todas as cores no Bazar Horizonte. Então, vou usar aqui vermelho, marrom, o preto e o magenta. A cor magenta dessas canetinhas aqui. Vou usar o termocolante Decore e Fix também, que esse é um termocolante definitivo, não precisa casear. Então, ele vai vir sempre de pacotinho assim, ele não vem em rolo, não vem solto, não. Ele vem sempre em pacotinho. Tem pacotinho que tem 1 metro, tem pacotinho que tem 3 metros, 5 metros. Então, na hora de você comprar, você vê lá qual que você quer. E a diferença deles é assim também, olha. Ele é vendido com papel. Desculpa. Para quem está comprando pela primeira vez, então precisa do papel protetor. Para quem já tiver o papel, usa o refil. Compra o refil e continua usando o mesmo papel daquele que você comprou pela primeira vez. Então, na hora de comprar, sempre vê. Se não tiver o papel, compra com o papel. Se não, só compra o refil. Deixa eu tomar aqui um pouquinho de água, que a minha garganta secou. Ai, esse tempo tá esquisito, né? Então, vamos aqui, olha. Eu risquei, vou riscar mais uns dois. Deixa eu tirar o pano. Ó, é só colocar aqui o desenho com uma caneta comum. Você vem riscando. Só volta, tá? Porque os detalhes da frente. Os detalhes eu vou colocar do lado da frente do tecido, porque aqui eu tô usando o avesso. Então a gente só faz o contorninho. Sempre no avesso do tecido. Para eu saber, eu vou pegar, por exemplo, eu vou fazer esse pano de prato que tá aqui, olha. Esse pano branco. Então, todas as tiras que eu cortei passando uns 2 dedos de cada lado, mais ou menos, tá? Você sempre põe um pouquinho mais, porque na hora que a gente for fazer o arremate, eu gosto de dobrar um pouquinho para trás,
para ele ficar bem resistente. Então você corta uma tira, as tiras estão maior do que o seu pano. Bom, aqui também as florzinhas. Aqui também é uma tira que eu vou fazer a folha, que é essa folha aqui. Ela vem grudadinha, todas elas. Eu vou fazer três vezes elas. Vamos lá? Assim, ó. Aqui é uma avenida, né? Então, às vezes passa carro fazendo barulho lá fora. E daí tá passando um carro de som agora lá fora. Olha, eu tô então copiando só o lado de fora, né? Fazer o contorno. Vou fazer três vezes isso, ó. Deixa eu andar aqui mais um pouquinho. Vou fazer três vezes porque é a quantidade que caberia, que cabe no meu pano. Eu grudo aqui, olha. Que cabe no meu pano. Se eu quisesse fazer um barrado de cortina, por exemplo, um bandô, eu iria fazer quantas vezes fosse necessário para dar o tamanho que eu quero. E a terceira vez aqui. Conta aí pra mim se vocês já fazem artesanato, o que que vocês fazem, porque eu fico curiosa em saber também. Quem tá começando no artesanato agora? Opa! Falta um pedacinho aqui, deixa eu posicionar de novo aqui e copiar aqui. Pronto, então minha tira, olha, de barrado, tá pronta também. Deixa ela aqui. Agora eu vou fazer aquela faixa, vou pegar o pano novamente para vocês verem, olha. Então, eu tenho as florzinhas, as folhas e essa faixa aqui. Com o amarelo mais clarinho, que é esse aqui. Então, vou lá no avesso também. Tá até dobradinho bem no meio aqui. E eu vou posicionar no meio. Olha, e vou copiar o tamanho da régua mesmo. A faixa que eu tô usando é desse mesmo tamanho. Então, vamos lá. Só faço o contorno. Viro aqui e continuo do outro lado. Eu sempre deixo um espacinho, que nem esse espacinho aqui, porque como a gente vai usar o termocolante, eu não posso deixar o termocolante sair fora do meu tecido, senão ele vai grudar na base, né? Na minha base aqui. Então, eu tenho que cortar o termocolante de uma maneira que eu cubro o desenho, E não passo para fora, então vou cortar ele por aqui assim mais ou menos, tá? Então agora eu vou passar o termocolante aqui, vou passar aqui na florzinha, eu vou passar nesse daqui, porque na florzinha e naquele barrado é tudo da mesma maneira. Deixa eu pegar ele aqui. Olha, gente, que gostosinho que ele é. Ele parece uma borrachinha, né? Ele é diferente. E então ele é resistente, muito resistente. Então você não precisa casear mesmo. Pode fazer tranquilo. Eu tava mexendo na água, que eu fui tomar água e ele acabou molhando aqui, mas não faz mal. Então eu vou colocar aqui. E vou cortar de uma maneira que eu cubro ele. Como ele é comprido, eu vou cortar
assim, ó, de ladinho, para vocês verem como fica fácil vocês emendarem. Porque às vezes você tem um termocolante e o termocolante já não tá mais inteiro, você já usou uma parte dele. Então, para você ver como que é fácil emendar. Ó, eu cobri ele, dá para vocês verem o desenho embaixo, né? Eu cobri. Agora a gente corta mais um pedacinho para emendar aqui e eu dar sequência no meu trabalho aqui. O termocolante, ele não, ele você pode usar de qualquer lado, tá? Ele não interfere o lado dele não. Qualquer lado você pode usar. Então, vamos voltar aqui, deixa aquele pedacinho lá esperando. Posiciono, olho direitinho se não tem nenhuma partezinha do meu desenho fora do termocolante. Se tiver, eu posso até emendar também, ir lá catar um pedacinho e emendar. Que dá tudo certo. Aí eu venho com esse papel, que é aquele papel que vem junto com o termocolante, eu posso usar ele também dos dois lados. A finalidade dele é só proteger o ferro, porque se meu ferro tá quente, encosta aqui, vai grudar no ferro. Então, eu uso ele para proteger. Então, agora eu venho com meu ferro, ele tá bem quente. Ele tá na temperatura máxima. Que o meu ferro é olhinho. Então eu vou passando assim, só para ele derreter. Eu acho que já deu. Deixa eu ver aqui. Já, ó. Derreteu. Deixa eu puxar ele aqui. Aí eu vou vir com essa outra parte. Posiciono aqui certinho. E venho com o papel de novo e passo nesse outro lado aqui. Gente, então, eu vou fazer, é preciso fazer isso com todos os desenhos que eu fiz. Então, olha aqui, ele ficou bem emendadinho, bem coladinho. Então, eu teria que fazer nesse também, cortar uma tirinha, colocar aqui e naquele. Aqui naquele outro que eu risquei aqui. Então aí vocês vão passar em todos, tá? Sempre cobrindo o risco. Vamos deixar lá porque eu já tenho aqui já pronto. Só vou mostrar aqui como que eu faço aqui, olha. Depois que ele deu uma leve esfriadinha, ele para, olha, ele perde aderência. Então não fica mais grudando. Eu poderia até estar guardando para fazer outro dia, não tem problema nenhum, tá? Se você não tiver, de repente, você está fazendo, surge um problema que você tenha que parar de fazer, não tem problema. Quando você voltar a pôr o ferro em cima, ele cola normalmente. Aí você vem assim, olha, recortando bem em cima do risco. Recorta todo o seu barrado. Ah, então eu vou mostrar aqui para vocês como que ficou ele já cortado. Tá aqui. Eu fiz uma parte aqui, mas a gente vai fazer a continuação juntos. Esse daqui é aquela parte que eu passei o termocolante também e recortei em volta. Tá com o termocolante aqui. E as minhas florzinhas aqui, ó. Recortadinhas. E a gente vai pintar. Então, depois de recortado, eu volto com aquele papel. Vamos fazer primeiro as folhas, né? Eu volto com esse papel. Eu vou posicionar meu barrado de folha aqui. Eu até vou direcionar mais para essas que tá sem pintar. E passo o ferro para elas grudarem nesse papel. Como esse papel é um papel siliconado, não se preocupa que depois dá para tirar, tá? Então eu fiz assim, voltei com a minha régua. Agora eu vou precisar da minha régua porque minha régua tem esses detalhes aqui, ó. Então você posiciona, olha,
Você arruma lá em cima das suas folhas de novo o risco. Aí eu venho copiando esses detalhes. Por exemplo, esse risco aqui, que é para dizer que essa folha está sobre essa. Vamos fazer essa parte do meio. Então, eu fiz assim. Então, essa daqui eu já sei que tá sobre aquela. Tudo bonitinho. Aí, eu vim com a canetinha preta. A canetinha, ela tem duas pontas. Olha, tem a ponta fina e tem a ponta grossa. Eu vou usar para fazer o contorno a ponta fina. Então, eu fiz o contorninho bonitinho. Eu gosto de fazer aqui. Porque se sair fora, borrar alguma coisa, eu não tô borrando meu pano, né? Então, fica melhor depois você levar aquele desenho já pronto pro seu pano. Então, vamos fazer aqui esse barrado, fazendo o contorno dele. Eu tô usando o preto, mas você podia estar usando o verde oliva. Ah, aqui eu não fiz, né? Mas eu sei que é assim, ó. Ele é reto. O verde oliva também ia combinar bem com essa cor de folha. Essa canetinha, olha, gente, seca na hora e não borra. Em tecido de algodão, né? Quem for fazer em sintético, toma muito cuidado, porque às vezes o sintético faz ela expandir. Então, porque ela é para tecido de algodão. Aí, como sempre eu falo, quando você vai fazer uma pintura, um trabalho, tudo que é por baixo vai sombra, para não ficar aquele trabalho chapado. Então, o que que a gente vai fazer? Deixa eu vim aqui para a ponta grossa e eu vou tirar porque eu quero pouca tinta. Então eu vou pegar com um pincel um pouquinho só da tinta e essa folha aqui que tá por baixo eu vou esfumaçar aqui só na de baixo, dando esse efeito de sombreado. Olha, essa daqui também. Tudo que tá por baixo. E nessa daqui também. Pronto. Pode até quem quiser dar puxar um pouquinho mais escuro, alguma coisa assim na parte do meio da folha. Mas não tem necessidade não. Essa folha tá pronta. Agora eu vou tirar daqui e ficou todo barrado já pronto. Agora as florzinhas, eu vou também colar elas aqui. Pronto, é só para elas não saírem do lugar na hora que a gente vai pintar. Essas aqui já pintei, olha como que ficou bonitinha, gente. Bonitinha, né? Eu acho que tem até mais do que eu vou precisar, mas não tem problema não. Então, volto lá com a régua, vamos achar como a posição da régua. Vamos ver. É assim? Não, eu acho que é assim. É assim, ó. Deu certinho. Eu gosto de fazer primeiro com a caneta, depois eu venho com a canetinha mesmo, mas vamos fazer primeiro com uma caneta comum. Então agora eu vou copiar esses detalhes da florzinha. Então, tudo que é detalhe eu faço só na parte da frente. Se eu fizer atrás, não tem problema, mas é trabalho perdido, né? Então a gente faz só na frente.
É por isso que também no encarte, vou mostrar de novo para vocês, eu mostro sempre com uma foto, porque as pessoas às vezes têm dúvida em algum detalhe, então também já aproveita e olha lá no encarte, que tem ela pintadinha lá direitinho. Aí eu só dou essa arrumadinha aqui. Agora, o que que eu fiz aqui? Eu vim com a caneta marrom, ponta fina, e passei por cima desse risco aqui. Fiz umas batidinhas assim. Essas canetinhas, o bom delas é que você não precisa saber pintar. Você não precisa ter a mão leve para trabalhar com ela. Claro que eu não vou ficar apertando a caneta, não, por causa da ponta dela pode afundar, né? Então não precisa apertar a caneta. Mas você vai passando normalmente assim, olha. E não requer técnica assim. E treino com a mão, nada. Bom, fiz o contorno aqui. Agora, para dar esse tom avermelhado aqui, eu usei a vermelha mesmo. Eu fui agora aqui na ponta grossa da caneta, vim com o pincel. Sempre que eu quero suavidade, eu uso o pincel. Aí, eu sujei a ponta aqui com vermelho. E vim aqui, que é a parte de dentro da flor, e dei uma puxadinha assim, olha. É como se você estivesse limpando o pincel. Olha, se você quiser mais vermelho, você pega mais tinta. Aqui eu quero bem pouquinho. E aqui, que é debaixo da pétala, tô considerando que essa pétala aqui tá no, na frente, né? E essa daqui, essa tá por baixo. Então, aí eu venho nas que tá por baixo e faço uma sombra e dou uma puxadinha aqui embaixo também. Eu quero deixar mais essa parte de cima das pétalas mais clarinhas, para dar aquele efeito de luz, né? Então, eu escureço como se fosse a parte de dentro. As partes de fora, de baixo, né, das pétalas, e puxo aqui um pouquinho, limpando o meu pincel aqui embaixo. Seca também tudo na mesma hora. Fazer mais umas batidinhas aqui que eu acho que faltou ainda. Vou fazer mais uns pinguinhos aqui, que naquelas outras tem mais. Agora também descolo daqui. Já estamos prontos para montar nosso trabalho, que vai ser nesse pano de prato aqui mesmo. Vou até erguer ele aqui um pouquinho mais para cima, arrumar aqui.
Vai ser nesse barrado aqui, nessa parte aqui, ó, que a gente vai usar. Então, vamos começar com essa daqui, que é aquela faixa amarela, amarela mais clara. Então, gente, tá tudo então com termocolante atrás. Eu vou precisar deixar ela bem certinha aqui, para não ficar aparecendo, sabe? Então, é aquele capricho que você vai fazer na hora da montagem. Eu tento deixar mesmo tanto de tecido de um lado e do outro do meu pano. Eu fiz a mais, então tá uma sobra bem bacana. E eu vou posicionar minha mão aqui, acertando. Olha, com uma mão eu fico aqui segurando, olha, arrumando, e com a outra eu venho trazendo o ferro para ir grudando e não sair do lugar, ó. Assim você vai acertando e posicionando. Deixa eu puxar mais aqui. Isso. Ó, já grudei a parte aqui de baixo. Agora eu vou para cima, acertando aqui em cima também. Eu não tô colando ainda, só tá grudando. Se eu precisar desmanchar, eu consigo bem facinho tirar a faixa daqui. Então, vou deixar pra gente colar mesmo definitivo no final do nosso trabalho. Olha, então eu colei a faixa, grudei a faixa, ficou esse excesso aqui, olha. Então, eu gosto de sempre deixar viradinho assim para dentro. Eu acho bonitinho. Então, se você não quiser, você pode cortar rente, bem rente aqui. Mas eu vou deixar então uma partezinha viradinha. Então, deixa eu tirar um pouco do excesso. Eu vir aqui e fechar aqui, ó. Vou fazer isso lá do outro lado, mesma coisa. Tirar a etiqueta daqui, que ela vai me atrapalhar. Depois, na hora da colagem, ela vai ficar perfeitinha. Certinho, né, gente? Ó. Agora eu vou vir com o meu barrado aqui de folhas. E eu vou colocar de uma maneira que essa parte aqui fica escondido entre uma folha e outra. Olha, assim, ó, para não ficar nem um pedacinho mostrando aqui. Então, ela vai esconder essa divisão de tecido. Você posiciona, vai sobrar também as minhas folhas aqui, um pedaço de um ladinho, outra do outro, olha. Eu acho que vai acabar até saindo uma folha fora. Vamos deixar assim, ó. Então, posicione para não ficar mostrando a divisão do pano. Deixa eu arrumar bem bacana aqui. Eu já vou passando o ferro, assim ela, eu vou arrumando e ela não vai saindo do lugar. Ó, cobriu certinho. Aqui ficou essa parte aqui que eu vou cortar. Que eu vou virar também, colocar ali, vou cortar aqui, ó. Aqui vai ser a mesma coisa. Deixa eu virar pra cá.
Passo ferro de aguda. Ai, que bonitinho que tá ficando já. Essa daqui a ponta virou. Isso, deixa eu arrumadinho, bonitinho. Pronto. Tá aqui, bonitinho. Agora é a vez das nossas folhinhas. Florzinhas, né? Eu vou nesses espaços aqui colocar as flores, olha. Vou colocar uma aqui. Uma aqui em cima. Uma aqui. Como se as flores viessem saindo do graminho, né? Uma aqui. Show, né, gente? Ó. Agora passar o ferro para elas também ficarem presas aí. É muito rápido fazer esse trabalho. É, para quem faz para vender, o rendimento é muito bom. Eu poderia deixar assim, mas como aqui no encarte e no meu outro trabalho eu fiz uns raminhos, vamos fazer uns raminhos aqui também. Agora sim, então, eu vou fazer os raminhos pegando o pano, que ele já estaria prontinho aqui. Então, vou voltar lá. Então, agora eu vou usar a cor magenta e a cor preta. Então, eu vou vir aqui com a ponta grossa. Poderia ser com a ponta fina, mas eu vou usar a ponta grossa. Ela é chanfrada, a ponta, tá vendo? Então, eu vou direto e vou fazer assim, ó, uns raminhos. Pra cá, porque nesses raminhos eu vou colocar umas florzinhas. Aqui embaixo também. Vou pegar da onde? Eu vou pegar daqui, dessas florzinhas aqui, ó. Deixar aqui também. Muito bom. Fiz aqui. Volto lá. Então, agora eu vou usar a ponta grossa da caneta. Observa. Deixa eu puxar um pouquinho só mais pra cá. Acho que dá pra vocês olharem melhor, né? Ó, eu sujo o pincel. E venho dando assim, olha, só uma manchadinha aqui no tecido. Ó, só uma pouca coisa. Só dar um rosadinho aqui. Aqui embaixo também. Agora, com a ponta fina, eu vou fazer uns cachinhos de flor, assim, ó. Você faz do seu jeito, ó. Eu gosto de fazer esses daqui, parece uma uvinha. Com a ponta fina. Você faz assim, os cachinhos que você... a quantidade que você quiser. Então, eu peguei uma cor que vai que realçou com esse amarelo. Olha que gracinha que fica.
E aí eu vou fazendo tudo nos meus fominhos aqui. Essa daqui é a cor magenta. São 25 cores de caneta. Também tem a branca e tem a lave e apague. A lave e apague é para quem quer fazer bordados, porque a canetinha você vai lavar, a tinta vai sair. Essa daqui já não, essa daqui eu posso colocar ela no alvejante, um trabalho que eu faço só com canetinha, você pode colocar no alvejante e não vai desbotar. Então ela é para tecido, ela é definitiva aqui. Olha, gente, como que ficou esse pano. Depois eu vou erguer para vocês verem assim de frente mesmo ele, como que vai ficar lindo na cozinha de vocês. Eu vou mostrar para vocês como que eu vou colar definitivo, porque até então só tá grudado. Se eu for fazer aqui, ó, eu consigo tirar. Tá vendo? Então, eu tô aqui com a temperatura máxima do meu ferro, que é o linho. Eu vou fazer o teste só num pedacinho do meu pano para descobrir a quantidade de tempo que eu tenho que deixar o ferro em cima, porque muda de tecido para tecido. Esse pano de copa é um tecido mais grosso, mas se eu também for usar uma toalha de banho, que é mais grosso ainda que um pano de prato, é mais tempo. Se eu for usar um pano mais fino, é menos tempo. Então, para a gente saber isso, eu coloco esse papel para não queimar meu pano, não estragar nada, né? E deixo o ferro parado 15 segundos. Deixa eu passar, vou escolher esse pedaço aqui, fica mais fácil para vocês verem. Eu deixo ele parado 15 segundos, vou aqui na parte que eu fiz do lado de baixo e deixo os 15 segundos também. Coloco o papel lá, deixo os 15 segundos. Eu sempre começo com 15 segundos. Vou esperar esfriar, vou tentar arrancar. Ele não pode sair. Se ele não sair arrancando, ele não vai sair lavando. Se ele sair ou querer sair, você aumenta o tempo. Se eu deixei 15 segundos, eu vou deixar 18 segundos. Ah, com 18 segundos ele não sai de jeito nenhum. Então aí eu vou começar a colar meu barrado assim, ó. Parado aqui o ferro 18 segundos, mais 18, eu vou andando com ele deixando os 18 segundos. Fiz isso na frente, faço isso no avesso do trabalho também, tá? Para que ele fique bem firme. Se você esquecer nessa hora, por exemplo, de passar o ferro, ficou um pedacinho que por acaso você não viu e o ferro não ficou em cima, quando você lavar, aquele pedacinho provavelmente ergue. Mas não tem problema, você volta lá quando você for passar teu pano e deixa lá o ferro parado 15 segundos em cima daquele lugarzinho que vai ficar colado que nem o resto. É porque é assim, já me perguntaram isso, por isso que eu falo, né? Você tá com o papel em cima, você acha que passou tudo, de repente ficou lá um pedacinho da folha sem passar. Mas não tem problema, depois você vem, mesmo que o tecido já foi lavado, você vem e cola de novo, coloca o ferro lá de novo, que ele vai ficar bem firme. Gente, dá uma olhada. Eu vou virar agora a câmera para mostrar o trabalho de frente, tá? Vamos lá, dá licença. Vamos lá, aqui, ó. Acertar essa câmera aqui de novo. Deixa eu ver aqui. Olha que lindo! Ó, eu faço, eu sou assim, né? Eu falo assim, eu gosto quando eu faço uma coisa, eu fico orgulhosa. Tem pessoas que fazem, deixa eu arrumar aqui direitinho, e não gosta, fica no, na dúvida, será que ficou legal? O que será que os outros vão achar?
Eu já falo, nossa, eu fiquei orgulhosa. Olha, eu fico, porque eu adoro esse tipo de trabalho. Olha o rosa, né? Deixa eu mostrar aqui. Esse é o rosa, feito com o tecido rosa mais claro e o rosa mais escuro. E o amarelo. Agora eu vou fazer um azul. Olha, do mesmo jeito, você vai fazendo outras cores e você vai ter a tua cozinha sempre bonita, bem arrumadinha. Gente, tem alguma dúvida? Passa para mim, eu vou já dar uma olhada, ler aqui se apareceu alguma dúvida de vocês. Obrigado, Mariluce. Obrigado, Maria José. Boa tarde, Nayeli. Boa tarde. Gente, acho que não tem nenhuma dúvida, né? Gente, eu tô toda terça-feira aqui, às 16h30, e eu quero sempre convidar vocês para estarem me acompanhando aqui. Compartilhe com as amigas, para mais gente poder estar assistindo aqui. E todo esse material que eu uso aqui vocês encontram lá no Bazar Horizonte. E é bem facinho porque vocês compram pelo site e recebem em casa e assistem minhas aulas lá no YouTube. E aqui também, essa aula vai ficar aqui no Face. Então, quem não pegou desde o início, vai ficar, vocês podem estar assistindo aqui. Tá bom, gente? Obrigado, Fernanda. Obrigado, Fábio, do Bazar Horizonte. Obrigado, meninas, de estarem aqui. Ana Lúcia, fica gravado, sim. Pode assistir desde o início, depois. Beijo para todas vocês. Até terça que vem. Tchau.